Caminho de Prata é título do primeiro disco de Sisal, que é um conjunto fundado ali na São Vicente, em 2022. E tem 10 temas, e conta a saga de Cabo Verdeano, desde o descobrimento até a atualidade. Esse disco foi apresentado no espetáculo na Ribeira de Julião, ali na São Vicente. Sisal é um quinteto que surge em 2022 na estúdio CV Sonho Creative Hub, numa espécie de experiência piloto de incubadora de artes. Um rapper, 3 cantores e um produtor musical que partem do tradicional cabo-verdiano para uma viagem de amplitude que toca o pop, afrobeat e hip-hop. A tradução desta jornada está no álbum de estreia Caminho de Prata, com 10 temas, 10 escalas de uma história cabo-verdiana narrada por Mocinho, personagem principal deste enredo. Naquela jornada do herói, onde que Mocinho, que praticamente aquele álbum é narrado por Mocinho, quando ele está a emigrar e que ele está a voltar, ele encontra todo um contexto social e político. Mocinho sente que ele é um personagem tão sólido, porque ele pode ser qualquer um de nós. Aquela jornada do herói tem inspiração na música, na literatura. Por minha parte, como tive mais por dentro da parte da escrita, narrativa. Então, é a jornada do ser crioulo, com certeza. Aquela parte de contador de história é importante realçar, porque eu não senti que, como cabo-verdiano, como um africano, não tem um contacto, uma ligação forte à oratória. É uma coisa que está também desde a antiguidade. Então, Sisal senti que ele podia perder, especialmente nos álbuns. Então, exatamente, a hora que nós vimos de palco e para contar aquela história, e nesse caso é a nossa história. Quando eu pensava no nome Caminho de Prata, não pensar naquele caminho, naquele reflexo que eu te fazer na mar e que te dá uma ideia de algo prateado e aquele caminho na mar que criou-lhe fazer para motivos, para desbravar, para espiar uma vida melhor, para voltar para a terra. Então, os álbuns te falam da relação que crioulo tem com o cabo-verdiano em geral, tem com a mar. Na página 6 desta história, registra-se 1973, ano do assassinato de Amílcar Cabral, em que ele profere o seu último discurso. Camaradas e compatriotas, como mulheres e homens conscientes, donos do seu próprio destino, não podemos esquecer nem um só momento que estamos em guerra, que o inimigo principal do nosso povo e da África alimentam ainda com o sacrifício e a miséria do seu povo. O álbum foi lançado no dia 15 deste mês e neste fim de semana subiu ao palco de Ribeira de Julião, em São Vicente, onde a história de Caminho de Prata foi contada num espetáculo também visual. Digamos que show não é só Zbi pegar no microfone e cantar, é tudo que ele parte, Zbi usa corpo para transmitir aquela mensagem também, através de aquela letra, através de aquela música, tudo aquela instrumentação, e também usa corpo, que é para representar, que é para dá mais power e aquela assim que o pessoal pode esperar de Sisal, um show bastante dinâmico, com coreografia, com movimentação e que tinha o elemento de surpresa, que vem acabar para integrar ainda mais no nosso show, porque caminha para frente, a evolução que não queremos fazer, bate melhorar nosso show cada vez mais. É produtor do projeto, produtor musical, vamos dizer assim mais propriamente, onde é que toda aquela sonoridade é uma experiência de minha parte, juntamente com minhas colegas de Sisal, é tentar trazer uma nova abordagem, é tentar pôr uma nova linguagem, ou seja, em a maneira como tu viu uma música tradicional de Cabo Verde, maneira como te sentir com um público mais jovem de poder consumi-lo. Então é aquilo assim que querer trazer. E de fazer live?
Na paleta fazer live. Yes, também, porque tem algumas coisas que tu fazer live, alguns já é programado, então é aquele coisa também que tu fazer live, de todo aquele modo de dizer assim, aquela tecnologia que o pessoal às vezes tem lá por detrás, é também para não conseguir garantir aquela sonoridade também que não querer trazer, porque é música de Cabo Verde, mas é uma outra sonoridade e algumas sonoridades que a gente quer poder buscar totalmente em instrumentos acústicos. Então é o processamento de sinal, é os sintetizadores, é explorar aquele som na outra perspectiva. O processo de criação é colaborativo e tudo acontece nas sessões de estúdio. Ultimamente, por exemplo, ou mesmo, aliás, desde a concepção da álbum, às vezes que as músicas estão a surgir, por exemplo, de um beat. Henri HR Beats está a fazer um bounce, uma progressão de acorde, e a partir dela não está a pensa naquela parte de composição, não está a que te imagina o que é esse beat, aqui mensagem, aqui abordagem, não pode pôr nela. Então, a partir daí, não está a começar, não está a fazer aquele beat, não está a fazer top lines, que é escolher uma fonética, pode fazer uma melodia, ele fazer mais sentido na primeira hora, fazer melodia, estrutura, depois também parte de composição, depois está a acontecer parte de tudo aquele arranjo de instrumentação, de vocal, até conceber aquele produto final. A próxima paragem de Sisal é o palco do Festival Cavala Fresca, na Avenida Marginal de Mindelo, no dia 13 de julho. Praticamente aquele show que já não fazia todos os dias, porque foi não preparar o lançamento do álbum, ainda não te dá que música é que está no álbum, né? E modo de dizer é que as músicas também que não te preparar, que outras músicas que também sair depois, né? Tipo para fazer aquela passagem, criar aquele parênteses, aquela passagem de caminho de prata para outros novos trabalhos que Sisal já tem na forja e que já está com os 2 músicas já prontas. Nesse show que nós te apresentar agora, nós te fazer um pequeno spoiler já de próximas músicas que podem bem ser de Sisal um novo. Então, modas dentro desse show Caminho de Prata, já não te vai abrir um parênteses e vai te apresentar algumas outras coisas também, que é outra proposta que nós queremos trazer mais para frente. Enquanto promovem Caminho de Prata, os Sisal não param de produzir e gravar. Já têm músicas inéditas prontas e de olhos postos no segundo álbum.